Era uma vez a história do Zé Diferente, de Lúcia Pimentel Góes. O Zé Diferente. O Zé acordou certo dia querendo ser diferente e pensou: todo mundo é igualzinho. Na minha rua tem uma porção de gente como eu. Dois braços, corpo, pescoço e cabeça. No meu bairro tem centenas de pessoas, no Brasil inteiro milhões, no mundo inteiro então zilhões de meninos parecidos com ele. Isso precisa mudar. Então o Zé pensou: como fazer a mudança? O Zé pensa logo na cabeça e deixa o cabelo crescer. Zé fica com uma cabeçona, olha no espelho e fica feliz. Oba, agora sou diferente! Mas sua alegria dura pouco. Muita gente deixou o cabelo crescer. O Zé fica pensativo outra vez. Vou me vestir diferente. Mas sua alegria dura pouco. Muita gente se vestiu diferente. Pelo mundo afora, tanta gente se veste diferente. O Zé fica pensativo outra vez. Vou morar num lugar diferente, agora sim. Mas nossa, quanta gente vive em lugares diferentes. Sua alegria dura pouco. Muita, mas muita gente mesmo já mora em lugares super diferentes. Zé então começa a pensar: todo mundo é igual, mas não é por causa da roupa, do cabelo ou do lugar onde vive. A gente fica igual quando para de pensar, quando vê o mundo com a opinião do outro. A gente pode ser diferente, sim, quando pode fazer a cabeça de milhões de Zés iguais que ainda não sabem que transformar o mundo só depende de um pensamento de milhões de Zés diferentes. E a gente pode ser diferente, sim. Às vezes é só ligar o olho e desligar a televisão. Muitas vezes é só abrir um livro e ler. Ler deixa você diferente. Vamos experimentar?